Todo domingo, né, joga no meu trabalho, assiste, né? Vai comprar cerveja, arranja coisa para aquecer depois do jogo. Thank you.
Sabe. É por causa da música. É da música. É que quando marca o gol, é aquela música que acontece no seu aniversário. Espera a bola! Zarar, outro, qual é o minuto que não apontei? Não posso pegar com o Benji. Não vou mais jogar no jogo. É um gol! É um gol! Ainda mais.
Ele ligou pra mim e disse: ele, eu tô vivo. Thank you.
Esse jogo aqui ninguém vai poder fazer. Eu
Thank you.
Vamos, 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 v
Milton, que se vai ser só para mim, só o cachalote. Atenção. Por dentro.
Vai!
Você tem que você quiser, aquela menina vai levar uma chutão, você bula que tinha um lindo que ela vai levar. Era desquisar, peraí, peraí. Parece bem depois de jogo, mano. Sai, mano. Cabelo, bora, bora. Tô ligado. Eu fico feliz, hein? Hã? Joga com o nosso clube de sangue. Olha no mais. Olha no mais. Gracias.
Lasciateli con
Já nem para rapazes. Mas acho que eles ainda não entraram. Mas aí. O nome dele qual é? É Bernardo Dias. Yes, sir.
Il faut un minute de se discuter des gens. Je ne sais pas. On a tenu sur les chaînes, on a mis sur la gamme pour vivre la République, je vous tourne ma vie de sa mère. Il y a quelqu'un qui me reste avec un poignet. On a dit bien une équipe.